amores, tudo bem? Nós estamos aqui em Gramado, na Serra Gaúcha novamente. Hoje nós estávamos pensando em ir em um... Deixa eu pensar, peraí. A gente estava pensando em ir num lugar que se chama Sky e Snowboard. Só que está fechado, só vai abrir segunda-feira. E nós estamos pensando, se a gente não ficar até segunda, nós não vamos poder ir, né? Mas se nós ficarmos, nós vamos ir. Então agora vamos pegar as malas e vamos pro hotel. Ele é maravilhoso. Os quartos com banheiros estão ocupados, então a gente não pode pegar nenhum deles. Muito aconchegante. E a vista que a gente tem aqui... A vista que a gente tem aqui é pra piscina. Deixa eu tentar abrir. Ai, que lindo. Uma sacada. Amei. Nós pegamos um quarto super luxo. Como a gente não pôde pegar o da banheira, né? A gente escolheu esse. Nós já marcamos a piscina para nós irmos daqui a pouco. Depois nós vamos no restaurante. E as piscinas estão liberadas. Que coisa boa, hein? Bom, nossa, amei esse quarto. Temos vizinhos? Vai ligar as duas, né? E todas. Pronto. Aqui e... Será que falta mais um? Cadê? Não tô vendo nada. Ah. Achei! Nossa! Super amei! Gente, minha mãe tá no banho, tá me filmando. Eu tô com esse casaco e o biquinho, já tô pronto pra ir pra piscina, vamos ver se pega daqui a pouco. E é uma piscina térmica, né? Olha que legal isso aqui, no quarto que tem a banheira, que a gente tem que pegar pra ir quarto pra adultos, né? E esse quarto aqui tem tipo shampoo, condicionador e sabonete pra adulto. E também tem pra bebê, gente, pra criancinha. E sabonete também. É muito fofinho, meu irmão gostou bastante. O cheirinho é muito bom. Claro que tem um outro quarto também, né? Shampoo, condicionador, coisa assim. E aquele, só que aquele quarto, ele é quarto para adulto, tem um banheiro de massagem. A gente sempre consegue aquele quarto, só que dessa vez está ocupado. Mas vamos para as malas, o quarto está ótimo. Não tá tão frio assim. Eu coloquei esse casaco só porque tem um ventinho vindo da sacada. Partiu piscina! Partiu piscina! Eu quero ver mais. Não, eu também estou com a minha. Chegando. Tá. Salmão. Mais uma também espelho. Meu Deus, gente, foi. Ué, opa, eu cliquei no errado. Parece só de comida. Cliquei no café da manhã.
Tem espinho aqui. Chegamos. Agora? Agora vai. Acho que tem por aqui. Mas tem. Eu tô descalço. Porque aqui meu chinelo é dentro da caminhonete. Minha mãe também. Só meu irmão tá ali, ó. Tu vai ter que primeiro sair, que ela pegou o seu botão. Mas não faz nada. A gente tá em casa. Então, tá jogando. Prontinho, pessoal. Chegamos aqui na piscina. Meu irmão quer o colete, só que nós deixamos dentro da caminhonete. Eu não tô muito à vontade de buscar, minha mãe também não. Porque tem que subir lá, se eu pegar a chave. E ele quer que eu pegue aquela boia. Ai, gente. Meu Deus. Você tá nadando assim um pouquinho? Por que não? Ah, vamos lá. Não, minha mãe tá indo. Chama de porra. Minha mãe e meu irmão já entraram na piscina. Eu fiquei a colete do meu irmão. E minha mãe falou que estava muito quente. E nos hotéis que ela já foi, minha mãe já foi em vários hotéis. Nossa, ela disse que a água nunca foi tão quente. Isso, quente mesmo. Uau! Muito quente! Nossa! Eu tenho calor aqui dentro. Não, talvez não era quente assim. Parei de. Nossa! Maravilhosa, hein? Uau! Ele não sabia como ter uma olhada, depois tem restaurante, aí eu não quero ficar lavando, secando, não trabalho, entendeu? Na volta do restaurante. Na volta do restaurante eu tomo um banho, daí eu lavo o cabelo de novo. Mas tá muito boa. Tá até suando. Eu amei. Minha mãe também gostou bastante. Tocado água no microfone do aparelho e tenha estragado, porque não tá dando pra escutar direito. Vou nadar mais um pouquinho aqui. Ah, tá só nós aqui. Coisa boa, muito boa. Nossa, pessoal, a água tá muito quente. Nossa. Parece que eu tô dentro de uma sauna. Tão quente.
nós podíamos ter ficado mais, só que a gente já vai agora pro quarto, tomar um banho, colocar uma roupa e ir pro restaurante. A gente tava correndo no corredor, minha mãe tá de biquíni, e a gente tava correndo rapidão. Porque ela pediu refri lá no restaurante. Aí o garçom vai vir, então a gente quer que o garçom traga até o quarto. E a gente veio correndo, já que ele vai trazer. Vamos lá.